Trabalhando hoje é dia 27, 8, sei lá, estão pagando a folha de julho da educação. Até sexta-feira nós pagamos todo mundo. São 30, 32 milhões que entram no sistema do comércio da cidade, na economia da cidade. Hoje o funcionário da prefeitura não paga mais juros constantes a banco pelo seu cartãozinho de crédito. Pela sua prestação no comércio, ele sabe que ele pode fazer uma prestação, que ele vai ter um salário para pagar lá, sem um banco tomar dele, é 12% de juros, se ele perde um dia do vencimento. Então ele tem certeza. Hoje é o mais seguro. Estou fazendo alguma coisa de extraordinário? Não. Estou cumprindo a minha obrigação. Não estou fazendo favor a funcionário, não estou fazendo favor a ninguém da cidade. Ninguém me obrigou a ser candidato a prefeito. Eu é que me apresentei espontaneamente. Então, eu tenho que receber crítica, ofender. Às vezes alguns ofendem. Eu fico danado, xingo a mãe também. Desculpa, com todo respeito à mãe do cara. Mas, por exemplo, quer fazer manifestação? É legítimo, é democrático. Já tive duas vezes, depois que eu assumi a prefeitura, primeiro uma manifestação dos comerciantes lá da passagem, que encheram a praça em frente à prefeitura de funcionários. Por quê? Por conta da pandemia, eu fiz um decreto reduzindo o horário de funcionamento de restaurantes até 10 horas da noite. Ficaram danados na vida, vai falir. Eu disse, gente, todo mundo tem que tomar conta da pandemia. Ó, você vê que beleza aqui, ó. Todo mundo com máscara. Ali um sem máscara, dois, né? Mas a maioria tem consciência de que não é ao poder público, não é o prefeito que é o responsável. Eu não tenho peso na consciência das mortes que aconteceram no meu período, não. Estou sendo muito rigoroso. Eu não falo, às vezes a pessoa vem aqui para falar comigo sem máscara. Meu irmão, sem máscara eu não falo com você. Ah, você vai, sem máscara eu não falo com você. Não adianta. Aí quer tirar uma foto. Sem máscara eu não tiro foto. A gente precisa entender que a máscara é uma das maiores proteções enquanto a vacina não chega. E eu já tomei duas doses. E eu já tive a Covid. Mas mesmo assim, ninguém garante 100% a vacina. Então todo mundo que já tomou a dose ou que já teve, eu conheço gente amiga minha que já teve Covid uma vez e já teve a segunda. Então não é brincadeira, só quando todo mundo tiver vacinado é que nós vamos ficar relaxados. Já estamos relaxando. Graças a Deus o índice de internação muito reduzido, e Cabo Frio está em torno de 20%. A gente chegou até a ter 100% de lotação de nossas enfermarias de Covid. Graças a Deus, há uma compreensão. Cada um de nós aqui já perdeu um amigo, já perdeu um parente para essa desgraça. Mas isso vai passar. Isso vai passar. Nós já estamos começando a ter atividades normais. Eu já estiquei num decreto o comércio que funcionava reduzido, funcionava a partir de 10 horas até as 7, já voltou às 9 horas o normal. Os restaurantes, que eram 10 da noite, passou para as 11 e agora já é meia-noite. Então, em cima de mim, para liberar calma. Calma porque Cabo Frio recebe gente de todo o Brasil. E tem lugares que a contaminação é grande. Então o cara vem para cá e contamina a gente. Então eu não posso só me basear na estatística nossa aqui, que está boa, graças a Deus, mas eu tenho que me basear no que está acontecendo pelo restante do Brasil.